Olá, eu sou o Vinícius Nicoletti, professor de guitarra do Guri Santa Marcelina. E espero que vocês estejam bem, estou morrendo de saudade de vocês. Eu trouxe um conteúdo aqui para a gente matar a saudade da turma de Sequencial 2. Tá? Quem é Sequencial 1 e quiser também dar uma olhada, pode pegar, porque está bem fácil a linguagem que eu usei para explicar essa aula. E eu vou falar sobre tríades. Né? O que são as tríades? Manja aqueles acordes que vocês já sabem fazer. Esses acordes mais simples a gente chama de tríades. Eu vou explicar o que são as tríades, né, de onde elas vêm e tal, e as aberturas possíveis que eu consigo fazer da corda solta até a casa 12. E coloquei as três primeiras cordas, as três notas, cordas mais graves da guitarra e do violão, Mi, Lá e Ré, da casa 0 até a casa 12. Por que três cordas? Vamos fazer uma tríade? Eu preciso de algum lugar que eu consiga tocar três notas simultaneamente, né? Ao mesmo tempo. Se eu colocar uma nota aqui, uma nota aqui, uma outra nota aqui, eu já consigo montar a tríade de maneiras diferentes, tá? Só para começar, as três cordas mais graves do início. Então, lembrando que o acorde maior tem um intervalo de dois tons, depois um tom e meio. A gente chama de terça maior esse intervalo de dois tons. E terça menor, o intervalo de, tá? De um tom e meio. Ó, então, o maior tem uma terça maior, depois uma terça menor. E a tríade menor tem uma terça menor, depois uma terça maior. Certo? Então, para a gente fazer o nosso dó maior, que tem dó, mi, sol, vamos lá para o braço do instrumento. Ó. Mi, fá, fá sustenido, sol. Essa nota aqui tem no meu acorde de dó maior. Legal. Sol. Sol sustenido. Lá. Lá sustenido. Si. Dó. Essa nota tem no meu acorde de dó maior. Dó. Dó sustenido. Ré. Ré sustenido. Mi. Essa nota também tem. Então, o que eu vou fazer? Fica bem interessante. Eu vou descobrir onde as notas do meu dó maior, da minha tríade de dó maior, ficam em cada corda. Se eu tenho meu mizão aqui, ó, mi, sol, dó e mi. Corda solta, casa 3, casa 8 e casa 12. Tá? Ainda assim, não é uma abertura de tríade. Eu só estou tocando ela, né, da maneira horizontal. Mi, sol, dó e mi. Vamos ver agora corda lá. Onde é que está o primeiro dó da corda lá? Ó, lá, lá sustenido, si, dó. Dó, dó sustenido, ré. Ré sustenido, mi. Mi, Fá, Fá sustenido, Sol. Já descobri Dó, Mi, Sol na corda Lá. Mesma casa 3, casa 7 aqui. E casa 7, 8, 9, 10. Casa 10. Beleza? Agora, próxima corda. Ré, onde tem Mi na corda Ré e não Dó. Por quê? Porque eu já estou no limite do braço lá da guitarra. Então, tem que ser a próxima nota da sequência da tríade, que é o Mi. Ré, Ré sustenido, Mi. Lembra, eu estou fazendo toda aquela conhecimento prévio, né, de que de Mi para Fá e Si para Dó é semitom, todas as demais são tons, então eu consigo descobrir onde ficam essas notas? Ré sustenido, Mi, daí Fá, Fá sustenido, Sol. Depois, Sol, Sol sustenido, Lá, Lá sustenido, Si, Dó. Olha que interessante, né? Já foi corda Mi, Lá, Ré, agora Lá, Ré e Sol.
Sol, Sol, Dó, Sol, Dó, Mi. Próximas três cordas. Ré, Sol e Si. Mi, Sol, Dó, Sol, Dó, Mi. Para fechar, né, o mizinho, ó, sol, do, mi, sol, do. Olha, então, depois de fazer a de dó maior, eu fiz o lá menor aberto. Peguei as notas do lá menor, lá, dó, mi, que são bem semelhantes, né? Um é dó, mi, sol, outro é lá, dó, mi. Eu peguei todos os sols que estavam aqui, tirei fora, botei lá, dei um tom, dei duas casinhas e coloquei lá. Então olha só, olha quantos desenhos a gente tem, quantas aberturas diferentes a gente tem dessas tríades, né? Ó, lá, temos aqui ó, o lá, dó, mi, dó, lá, mi, lá, dó, mi, lá. Mi, lá, dó, mi, três aberturas nas três cordas. Mi, lá, dó, mi, dó, mi, lá. E a outra, a última. Lá, dó, mi, dó, mi, lá, dó, mi, lá, dó. E teria uma outra aqui embaixo, né? Que terminaria com o mi, que seria... Lá do Mi também, da casa 14, né? Usando esse desenho aqui. 14 e 13. É muito legal o jeito que vocês vão trabalhar isso, né? O tipo de reflexão que vai gerar, né? Porque vocês estão decorando o braço do instrumento, estão descobrindo desenhos novos de acorde, e inclusive até o que cada nota representa para esse acorde, né? Então, o Dó, pro Dó maior, é a nota que dá nome a ele, a fundamental do acorde. Só que Dó para Lá menor é a terça menor. Então, ele não é mais o protagonista ali, ele é o que faz o acorde ser menor. Né? Então, é bem interessante, porque ó, a gente saiu de um desenho de acorde para, olha quantos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 desenhos de acorde, 12 jeitos de você abrir o seu acorde.